Senhor presidente, demais membros da mesa, senhoras e senhores deputados, imprensa, galeria, internautas, telespectadores, acompanhem por meio da TV Assembleia, nosso mais cordial bom dia. Que Deus seja louvado, que Deus estenda suas mãos poderosas sobre o estado do Maranhão, sobre a sua população. Deus disse que devemos orar pelas autoridades e assim o fazemos também. Que Deus possa abençoar o Brasil, o estado do Maranhão, São Luís. Que Deus possa abençoar as ações e direções do presidente da República, do governo do estado, prefeito da nossa capital e a nossa luta permanente em defesa do povo do estado do Maranhão. Senhor presidente, o requerimento 123/2021 de nossa autoria requer que o governo do estado e o secretário de saúde possam prestar esclarecimentos com relação ao destino dos leitos e hospitais que foram fechados, assim como os respiradores e outros equipamentos adquiridos com recursos públicos durante a pandemia. E não há uma transparência do governo do estado com relação a esses equipamentos. O que que é equipamento adquirido com recurso do governo federal e equipamentos adquiridos com recursos próprios do estado do Maranhão. E nós denunciamos no ano passado, quando o governo do estado começou a fechar os leitos, nós fomos aos hospitais, nós fomos às clínicas. E durante o início no início da pandemia, nós estivemos nos hospitais, nós estivemos nas UPAs, colocando, inclusive, a nossa vida em risco, mas exercendo a nobre função parlamentar de fiscalizar. Visitamos as UPAs, visitamos os hospitais, acompanhamos de perto a dor e o sofrimento da população do estado do Maranhão, na busca de um leito. Ao chegar na UPA e não ter o atendimento, ficar aguardando dentro de uma ambulância, aguardando o atendimento. Veja, senhoras e senhores, o absurdo que se transformou a saúde do estado do Maranhão. E muito antes, bem antes, no início do nosso mandato, na primeira legislatura, em 2015, nós já denunciávamos. Os meus primeiros pronunciamentos na Assembleia Legislativa do estado do Maranhão foi no dia 7 de abril, no Dia Mundial da Saúde, onde questionávamos os investimentos para a saúde, o abandono na saúde, o descaso na saúde, o descaso dos hospitais públicos do estado do Maranhão e essa nossa luta permanente de fiscalização para a melhoria da saúde pública. E é inadmissível que vai acabar a pandemia e só vai sobrar a dor, o sofrimento daquelas pessoas que perderam seus entes queridos por falta de um respirador, por falta de um atendimento. No início da pandemia, em abril do ano passado, em março do ano passado, em março e abril de 2020, o governo do estado dizia: fique em casa, estamos preparando o sistema de saúde. E aí, a partir de junho e julho, começaram a fechar os hospitais, recolher os equipamentos. E para onde foram esses equipamentos? Que não melhoraram as UPAs, que não melhoraram os hospitais. Aí chega uma segunda onda, e aí novamente fica em casa, porque incompetentemente não foi preparado o sistema de saúde. Vai acabar a pandemia, incompetentemente, a saúde vai continuar com o mesmo descaso. No tratamento de hemodiálise, no tratamento do câncer. É muita falta de vergonha na cara. E o desvio do dinheiro público, o desvio dos recursos para o tratamento da Covid. É muito grave quando você retira da saúde pública, do tratamento da Covid, quando pessoas morreram e pessoas se locupletam, pessoas se beneficiam, pessoas se utilizam da corrupção para retirar esse dinheiro do tratamento das pessoas que poderiam estar vivas hoje, poderiam estar salvas hoje. E a nossa luta permanente de fiscalização. Nós somos os primeiros a denunciar o problema dos respiradores em três momentos. Primeiro momento, os 107 respiradores que foram doados por empresários. E nós fizemos o questionamento da qualidade desses equipamentos, porque nós encontramos esses equipamentos jogados. Equipamentos em cima de camas, nos hospitais. Nós não encontramos nenhum desses equipamentos, dos 107 que foram doados por empresários, em utilização. É a primeira denúncia sobre os respiradores. Todo malabarismo para trazer respiradores
entre aspas, até contrabandeados para o estado do Maranhão, e não ter a utilização desses respiradores. Segundo, fomos o primeiro a denunciar, a cobrar informações dos 30 respiradores superfaturados, pagos adiantados que não chegaram. No dia 23 de abril, nós tínhamos 81 óbitos. E esses respiradores não chegaram e até hoje o dinheiro não foi devolvido. Depois, a compra frustrada de mais 40 respiradores, num preço de R$8.700.000, foram pagos R$4.300.000 antecipadamente, 50% do valor, e só foi devolvido uma parte desse dinheiro. E até hoje não tem explicação, não tem transparência do governo do Estado. Nós fomos os primeiros a cobrar, a denunciar a situação dos respiradores. Nós temos um grupo, que é uma comissão parlamentar interestadual do Nordeste, deputados de todo o Nordeste, que tratamos sobre a situação dos respiradores, sobre as compras feitas pelo consórcio Nordeste, sobre a atuação do consórcio Nordeste. E temos atuado. Ontem tivemos uma reunião virtual e nós apresentamos 18 requerimentos à CPI do Senado, todos eles aprovados, inclusive com solicitação de informação do Governo do Estado, da Secretaria de Saúde do Estado do Maranhão. Vamos disponibilizar hoje esses documentos. Então, estamos em atuação permanente, fiscalizando a nossa atuação parlamentar. E é por isso, na manhã de hoje, solicitamos ao Governo do Estado que tenha transparência e possa explicar os destinos dos leitos, dos hospitais que foram fechados, assim como os respiradores e outros equipamentos adquiridos com recursos públicos. A pandemia vai acabar, senhoras e senhores, mas o que vai ficar da pandemia não pode ficar simplesmente a dor, o sofrimento daquelas pessoas que perderam os entes queridos e que hoje têm sequelas, traumas da Covid. Nós precisamos, sim, equipar os hospitais que tratam o tratamento do câncer, que tratam o tratamento de diabetes, de hemodiálise, das pequenas cirurgias, para que a saúde seja uma referência no Brasil e não seja mais o caos do passado. Mas, para isso, precisamos sair das querelas de esquerda e de direita, do bem e do mal, e trabalhar em defesa de uma saúde pública de verdade e que possa realmente ajudar, tratar a população do Estado do Maranhão. E é por isso, senhor presidente, que solicitamos a benevolência do plenário e possa aprovar o requerimento. Transparência! Transparência! Somente isso. Transparência do governo do Estado com relação aos recursos públicos aplicados na Covid. Onde foram os leitos? Foram fechados, os equipamentos que eram guardados estão onde? Somente isso. Nossa luta permanente em busca de transparência do governo do Estado. É o que tinha para o momento, senhor presidente.